Nós estamos aqui, mais uma vez aqui no bairro Vaz da Flores, com a dona Maria Creuza. Nós já estivemos aqui e fizemos uma denúncia sobre a falta de rede de esgoto. E aí, dona Maria Creuza, resolveu o problema? Resolveu. Dona Maria Creuza, o que a senhora acha do trabalho do Espiridião Porto, do vereador Espiridião Porto? Vixe, o trabalho dele é ótimo de bom, viu? É muito bom? É bom. Ele resolveu o que a senhora precisava aqui? Resolveu. Resolveu? O trabalho dele é ótimo. Assim que ele veio, a prefeitura veio rapidinho e resolveu o problema? Um instantinho. Resolveu. A senhora está satisfeita com o trabalho dele? Demais. Tá? Eu aceito. Toda hora eu voto para ele. Voto para ele? Bom vereador, viu? Minha voz está ruim, mas eu estou conseguindo falar. Tá. O outro não deixa eu votar para ele, porque é o vereador mais melhor que está tendo para nós. A gente... Ele não esquece da gente, ele é de meus anos, de das mães. Ele luta pelo povo, né? Pelo povo. É o homem do povo. É um bom serviço. É bom serviço. Sabe trabalhar, né? Sabe dar valor às pessoas. Sabe? A gente fica feliz, né, em ver que depois da nossa intervenção, mais um problema aqui dos moradores aqui do bairro foi resolvido. A gente espera continuar contribuindo para a resolução dos problemas em Pompéu. Independente de posição partidária, o que nós queremos é uma vida melhor para o povo de Pompéu. É, nós estamos precisando.